Olá, meu irmão, minha irmã, bom dia, boa tarde, boa noite. Começa agora a Santa Missa. Nós não inventamos a Santa Missa. Ela é o tesouro da Igreja, que saiu do coração eucarístico do próprio Jesus Cristo, quando disse: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Tomai todos e bebei. Este é o cálice da nova e eterna aliança, o cálice do meu sangue, que será derramado por vós para a salvação de muitos. Fazei isto em memória de mim. Portanto, Cristo nos recomenda que nós comamos e bebamos do seu próprio corpo e do seu próprio sangue, a fim de que tenhamos vida e a tenhamos em plenitude. Que a nossa participação nesta Eucaristia seja plena, consciente e ativa, a fim de que o corpo e o sangue de Jesus que vamos receber produza em nós os frutos de um amor partilhado. Ótima e boa celebração! Seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Jesus Cristo ressuscitou verdadeiramente. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Isso, sorria para quem está do seu lado. Diga, querido irmão, querida irmã, Cristo verdadeiramente ressuscitou para a nossa salvação. Louvado seja o seu nome. Adorado e glorificado seja o seu nome entre nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, na comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Ontem, Jesus crucificado, do seu lado fez sair sangue e água, e como dizíamos, o batismo e a Eucaristia que nos sustenta. Do coração aberto de Jesus, sobretudo neste concreto momento, sai o rio da misericórdia, da bondade, da ternura e do amor de Deus, nosso Pai, pela humanidade inteira e para com todos os homens e todas as mulheres. Façamos uma experiência
de correr para um sepulcro vazio, como Marta, Maria, Madalena, como João e Pedro correram, corramos também, fervorosos e, sobretudo, na certeza de que Deus nos ama. E o seu amor passará por cima de todos os nossos limites, na certeza de que, pela fé que nós temos em Jesus Cristo, fonte da divina misericórdia, todos os nossos pecados serão perdoados. Senhor, que fazeis passar a morte para a vida, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Unamos a nossa voz, a voz da corte do céu, e cantemos: Cristo ressuscitou, glória a Deus nas alturas. Yeah.
por vosso Filho unigênito, vencedor da morte, abristes hoje para nós as portas da eternidade. Concedei que, celebrando a ressurreição do Senhor, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos na luz da vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judéia, a começar pela Galiléia, depois do batismo pregado por João, como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus com o Espírito Santo e com poder. Ele andou por toda parte, fazendo bem e curando a todos os que estavam dominados pelo demônio, porque Deus estava com ele. E nós somos testemunhas de tudo o que Jesus fez na terra dos judeus e em Jerusalém. Eles o mataram pregando-o numa cruz, mas Deus o ressuscitou no terceiro dia, concedendo-lhe manifestar-se não a todo o povo, mas às testemunhas que Deus havia escolhido, a nós que comemos e bebemos com Jesus depois que ressuscitou dos mortos. E Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas dão testemunho dele. Todo aquele que crê em Jesus recebe em seu nome o perdão dos pecados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Irmãos, se ressuscitastes com Cristo, esforçai-vos por alcançar as coisas do alto, onde está Cristo, sentado à direita de Deus.
aspirai as coisas celestes e não as coisas terrestres, pois vós morrestes, e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, vossa vida, aparecer em seu triunfo, então vós aparecei também com eles, revestidos de glória. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor.
No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus, bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Ela saiu correndo e foi encontrar Simão, Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava, e lhes disse: "Tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram." Saíram então Pedro e outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo, que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a Escritura, segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, hoje nós estamos a celebrar a missa da certeza de que realmente a morte não prendeu mais Jesus. A morte não tem a última palavra, o sofrimento não tem a última palavra, a tristeza não tem a última palavra, o coronavírus não tem a última palavra. Jesus, ele tinha sido crucificado, tinha sido morto, mas ressuscitou, conforme as Escrituras. E falando em Escrituras, começamos a nossa partilha da palavra no texto dos Atos dos Apóstolos. Porque é a partir dali que nós entramos também em comunhão com o amor que fervilhava nos seus corações, com a esperança que levou-os a correr apressadamente para o túmulo vazio, e a fé, a certeza de que realmente Jesus Cristo não está ali. Três palavras norteiam a meditação da palavra de hoje. A primeira palavra se chama amor, que se revela em cheio na pessoa de Maria Madalena, que vai ao túmulo e procura Jesus e chora. Poderíamos dizer: não basta chorar, é preciso procurar. Não basta reclamar por aquilo que não vai bem, é preciso fazer alguma coisa para mudar a situação. Não basta dizer: eu estou vivendo essa situação, eu sou. Não diga eu sou somente. Diga eu estou isso, mas não sou isso. Porque sou um homem de esperança, eu sou um homem de fé. Eu sou um homem que acredita que realmente Jesus Cristo ressuscitou. E se eu for ao encontro dele, se não norteado, movido pela certeza, mas pelo amor que eu nutro por ele, pela esperança de que ele não me deixará abandonado, porque se nós dermos uma olhada às Sagradas Escrituras, nós vamos ver que nenhum homem, nenhuma mulher tenha confiado em Deus e o Deus o tenha decepcionado. A esperança não decepciona, diz São Paulo. É preciso que nós realmente corramos.
É por causa da esperança de se encontrarem com o Cristo ressuscitado que Maria Madalena foi ao túmulo. Encontrou o vazio e aí se depara com um anjo. Afinal de contas, ele pensando que fosse um jardineiro, mas é o próprio Jesus. Nessa versão, é o próprio Jesus que fala com ele, com ela. Vai! E ela vai levar a notícia a Pedro e ao outro discípulo. Engraçado ver. João, que escreve o texto, capítulo 20, versículos 1 até o versículo 9, ele não se denuncia. Não diz que fui eu que escrevi o texto. Não diz que esse outro discípulo sou eu. Mas é necessário que nós vivamos a lógica do Evangelho que vem de João. É necessário que ele cresça e eu diminua. Não é preciso tocar campainhas. Não saiba o que faz a tua mão direita, a sua mão esquerda, a tua mão esquerda e vice-versa. João diz, Maria foi ao túmulo bem de madrugada. Deus ajuda quem cedo madruga. Portanto, se você quiser, se você sonha com a ajuda de Deus, madrugue. Se você quer se libertar de alguma situação, madrugue. Se você quer ser curado de alguma enfermidade, madrugue. Se você quer salvar a sua família, madrugue. Não durma no ponto. Não se deixe vencer pelos problemas. Não se deixe derrotar. E não chore pelo leite derramado. Passou, passou. Agora é um novo tempo. Deus está lhe dando uma nova chance de renascer, de ser salvo, de ser ressuscitado, de ser recomposto, de ser refeito. Tudo só está nas tuas mãos. Ora, Maria Madalena vai ao túmulo entre prantos. Aliás, nela se realiza o salmo. A ida vão levando as sementes com a enxada na mão, chorando, porque de facto é penoso. E de regresso vem cantando, trazendo as espigas. É assim. É por isso que quem cedo madruga, Deus ajuda, também vale para nós. Não há ressurreição se não houver morte. Não há triunfo se não houver batalha. As coisas não caem do céu como folhas. E ainda que tal acontecesse, era necessário que alguém regasse ou plantasse uma árvore e esse alguém pode ser um pássaro que leva as sementes e vai espalhando. Pode ser uma abelha que leva a semente e vai espalhando as sementes. Alguém fez alguma coisa para que aquela semente caísse naquele lugar e com a chuva que Deus manda, a terra pudesse fazer germinar aquela semente e se tornasse uma árvore frondosa. E então pudesse ter folhas e que com o balançar do vento, algumas folhas caem. Mas na nossa vida, tudo é assim, meus irmãos. É preciso esforço, é preciso sacrifício, é preciso lutar, é preciso sair da nossa zona de conforto, ir ao encontro. Porém, nós não vamos como aqueles homens e aquelas mulheres que não têm o que fazer, não têm norte, não têm rumo, direção certa. Nós somos homens de esperança. Já sabemos para onde nós vamos. O homem sem objetivos, a mulher sem objetivos, meus irmãos e minhas irmãs, não existe. Essa mulher ou este homem vai dar em nada. Nós precisamos traçar objetivos na vida. Por que eu estou aqui? Neste mundo? Por que Deus me colocou aqui? Qual é o seu projeto sobre mim e em mim? O que Deus espera de mim? Olha que Deus espera de cada um de nós alguma coisa. Ninguém existe por acaso. Deus tem um propósito. E Ele tem pressa para que esse propósito se realize. Não feche as portas ao querer e ao desejo de Deus para você mesmo. Deus caprichou quando lhe chamou à existência. Deus caprichou quando fez você mulher. E Ele tem um projeto. E Ele tem pressa que esse projeto se realize. Maria Madalena, Deus deu o projeto de depois de ter sido engraçado, nada é por acaso. Os pecados de Maria Madalena eram tantos,
Mas justamente por causa desses tantos pecados é que Deus caprichou no seu amor para com ela. E então lhe perdoa todos os pecados. E então precisamos nos convencer que nada acontece em nós e conosco por acaso. Tudo tem a sua razão de ser. O coronavírus, meus irmãos e minhas irmãs, não acontece por acaso. Tenha sido fabricado no laboratório, tenha sido movido por os interesses econômicos, financeiros e tudo, o giro do capital, tenha sido, não interessa. Deus chama-nos a atenção. É preciso parar. E é engraçado, um único vírus fez parar o mundo inteiro, para que você e eu pudéssemos refletir e nos abríssemos, dando-nos as mãos uns aos outros. O coronavírus fez repensar aquelas pessoas que talvez para vocês aqui não tenha tido um impacto maior, mas aqueles homens e aquelas mulheres que trabalham, que não tinham um tempinho para parar, para ficar com a família, com o marido, com a esposa, com os filhos, o coronavírus proporcionou isso. Pelo menos ficar sempre em casa para rever. E muitos homens e muitas mulheres estão tomando conta de quanto é importante ficar ao lado do filho, ao lado da filha, ao lado da esposa, ao lado do esposo. Valorizar aquilo que Deus deu de sagrado. Falei do coronavírus, estou falando também para vocês, queridos filhos. Não desperdicem esse tempo. Isso aqui é um tempo, é um kairos. É o tempo de salvação. Tempo de redenção. Cristo quer que você faça essa experiência pessoal de amor. Experiência de um homem e de uma mulher apaixonada por Cristo. E como Maria Madalena, vamos correr para o sepulcro vazio. E aí acontecerá justamente um novo direcionamento na nossa vida. O homem e a mulher tocada pela ressurreição de Jesus, ela não se fecha, ele não se fecha dentro de si. Ele se converte num autêntico missionário e vai levar a notícia. Maria Madalena foi levar a notícia a Simão, Pedro e ao discípulo que Jesus amava, João. E eles também correm, não ficam parados. Eles também correm porque dentro deles fervilha este amor, essa esperança de se reencontrar com Cristo. Mas a esperança sem fé não existe. Por quê? A esperança em Cristo ressuscitado encontra sua base na fé. Pedro, João vão ao túmulo. Um promenorzinho. João chega primeiro ao túmulo e ele não entra. Por que será que João não entrou se ele chegou primeiro ao túmulo? Será que ele não tinha curiosidade de ver? Quem não tem curiosidade? Senão não haveria aqueles ditados. A curiosidade matou o gato, né? Mas João não entra. João viu as coisas lá, mas não entrou. Chegou primeiro. Não entrou. Esperou que Pedro chegasse. Quem é Pedro? O mais velho, careca, sem forças. Ele chega e entra. Por que será que Pedro entrou? Pedro entrou porque é a ele a quem tinha sido dada a chave, a autoridade, por respeito pelo mais velho. Como estão sendo tratados os mais velhos na nossa sociedade de hoje? Que lugar o mais velho ocupa na sociedade de hoje? Que lugar as nossas autoridades ocupam na nossa vida de hoje? Superior, numa comunidade, ele tem a última palavra. Talvez até ele não seja tão inteligente. Sabia isso, né? Talvez ele até não seja tão inteligente quanto nós. Talvez ele não tenha tão rápido quanto nós. Talvez ele não tenha tanta capacidade de articulações, articular as coisas como nós. Que bom que ele não tem. Porque assim ele pode contar com você, que pode.
com você que é inteligente, com você que sabe, com você que é mais ágil. Que bom! Mas é necessário que haja essa sincronia, aquilo que Paulo descreve na carta aos Coríntios, o mesmo Espírito que distribui os dons a cada um, que faz a modelação de tudo. Mas tudo isso é preciso que tenha como base o amor. O amor é o vínculo da perfeição, é a âncora da nossa vida enquanto cristãos e cristãs. Cristãos e cristãs. O amor é que movimenta tudo, faz com que tudo esteja em comum. Pedro entrou, mas ele espera, estava à espera. Tinha o amor que levou os dois ao túmulo, tinha a esperança que levou os dois ao túmulo e a entrarem no túmulo, mas a fé é um dado que foi acrescentado pelo outro discípulo. Ele viu e acreditou. Acreditar significa ter a certeza. Acreditar significa que não foi um lobo. Ele realmente ressuscitou. E ele atribuiu essa qualidade, essa graça, essa bênção, não a todos, mas àqueles que o acompanharam, as testemunhas oculares. E o livro dos Atos dos Apóstolos, 10, 34, 37 a 43, narra-nos de facto o que aconteceu naquele dia. Pedro levanta o discurso do amor, da fé e da confiança, da esperança. Ou seja, são as três virtudes de lugares: fé, esperança e caridade. Mas a fé um dia vai acabar, a esperança um dia vai acabar e vai ficar o amor. Porque o amor não tem fim. O amor nos une a Deus. O amor nos faz iguais a Ele. E é por causa deste amor que nós estamos aqui. É por causa deste amor que Deus tem para conosco que o Seu Filho veio fazendo-se homem igual a nós, morreu e ressuscitou. E hoje nós o aclamamos Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, Alfa e Ômega, princípio e fim. Queridos irmãos, queridas irmãs, que a fé, o amor e a esperança que levaram Maria Madalena a correrem para o túmulo, seja também a nossa fé, o nosso amor, a nossa esperança, a fim de que, tendo feito essa experiência com Jesus ressuscitado, nós vivamos aquilo que São Paulo descreve: já não sou eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim. Se Cristo vive em mim, olha o que diz aqui na carta aos Colossenses: esforçai-vos por alcançar as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas celestes, não as da terra, pois vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, vossa vida, aparecer em seu triunfo, então vós aparecereis também com Ele, revestidos de glória. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados e nos conduzam à vida eterna. Amém. Creio em Deus, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs,
Unamos-nos em prece diante do nosso Deus e a cada uma das intenções respondamos: Rei da eterna glória, ouvi-nos. Rei da eterna glória, ouvi-nos. Pai Santo, que a Páscoa de Jesus seja a Páscoa da Igreja em São Paulo, chamada a renovar seu testemunho pela realização do seu primeiro sínodo arquidiocesano. Rei da eterna glória, ouvi-nos. Pai Santo, pela Páscoa do vosso Filho, que todos os que desempenham o poder no mundo sejam construtores da paz e da justiça. Rei da eterna glória, ouvi-nos. Pai Santo, pela Páscoa do vosso Filho, que nossa comunidade se abra ao serviço do amor, sobretudo aos mais pobres. Rei da eterna glória, ouvi-nos. Pai Santo, pela Páscoa do vosso Filho, que os cristãos sejam um sinal profético de um mundo novo, onde a paz seja possível e o amor possa reinar. Rei da eterna glória, ouvi-nos. Ó Pai, que ressuscitaste o vosso Filho, escutai as nossas preces e ajudai-nos a exalar o bom perfume da ressurreição pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Thank you.
mais irmãos para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Transbordando de alegria pascal, nós vos oferecemos, ó Deus, o sacrifício pelo qual a vossa Igreja maravilhosamente renasce e se alimenta. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, justo e necessário é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Mas, sobretudo, neste dia solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e ressuscitando, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Sobre nossos louvores, nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa, Católica. Concedei-lhe paz e prosperidade, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, Papa Francisco, para o nosso Bispo João Francisco e por todos que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas. Cada um de vocês se lembre de alguém, da sua família, da comunidade. Frei Gilson. E de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a felicidade, a fidelidade e a dedicação em vos servir. Ele vos oferece conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus e elevam a voz as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a esperança em suas vidas e a salvação que esperam. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santo da ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. Veneramos também a Virgem Maria e seu esposo, São José. Os santos apóstolos e mártires Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Filipe e Bartolomeu, Tiago e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço, Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção para o Cristo nosso Senhor. Recordamos, ó Pai, com bondade, recebei, ó Pai, com bondade, a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós as oferecemos também por aqueles que fizestes
renascer pela água e pelo Espírito Santo, dando-lhes o perdão de todos os pecados. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação eterna e dai-nos e acolhei-nos entre os vossos eleitos, por Cristo nosso Senhor. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue do vosso Cristo, Filho, vosso Filho e nosso Senhor. Na noite que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos para vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao final da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrado após a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos, e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos ao Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebeste a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida, parentes, amigos e conhecidos, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz, por Cristo nosso Senhor. Amém. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, dai não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires: João Batista, Estevão, Matias, Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino, Pedro, Felicidade, Perpétua, Agda, Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, e todos os vossos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Por ele, não cessar de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Filhos e filhas, com direito a herdar o reino dos céus, com Cristo e em Cristo rezemos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e preservados de todos os perigos, enquanto, vindo da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Estava morto, mas agora estou vivo. Tenho a chave do reino dos céus e da morte. Todo aquele que me recebe tem a vida eterna, disse Jesus. Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
Guardai, ó Deus, a vossa igreja sobre a vossa constante proteção, para que, renovados pelos sacramentos pascais, cheguemos à luz da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar um pouquinho? Só gostaria de agradecer por esses dias, né? Ontem já falamos assim, mas como foi bom vivenciar nosso querido Pascal, da forma que vivenciamos, né? Primeiramente, Padre, durante todos esses dias, né, o Senhor veio e celebrou. E continuou na nossa casa ressoando todas as celebrações que a gente teve, né? É, foi já desde a quinta-feira, a gente já terminando a celebração, nós já entramos em outro clima, já vivenciamos aquele silêncio e fizemos um momento de ceia também, chamamos de ceia judaica, né, e tudo. Dali fizemos um momento de adoração e ficamos em vigília. E nossa sexta foi maravilhosa também, né? E o sábado, então tudo, fizemos a via sacra, não sei, foi tudo muito bom. E nada disso, se tivesse retirado o Santo Sacrifício, né, é, com certeza não teria sido a mesma coisa. Então a gente fica muito grato por tudo que o Senhor fez aqui por nós. Não tem preço, a gente não tem como agradecer, até que queríamos dar uma lembrancinha para o Senhor, mas não conseguimos fazer. Foi bem corrido, a gente queria fazer uma coisa nossa, né? A gente quer fazer ainda. Mas agradecer muito o Senhor, muito mais, sabe? Do que a gente poderia fazer, o Senhor fez por nós. O grande presente da gente ter a Santa Celebração na nossa casa. Quantos lugares e quantas pessoas e quantas fraternitas gostariam de ter isso? E não estão tendo. Todo mundo está tendo que acompanhar pela televisão. E a gente tem aqui presente no meio de nós, sendo celebrado liturgicamente o Santo Sacrifício. De todo esse momento que é o mais forte de toda a igreja. E a gente tem na nossa casa. Por isso, guardemos muito bem no coração tudo isso que aconteceu. E principalmente a nossa gratidão pelo Padre Banto, né? Por isso eu quero convidar a comunidade a ficar de pé. É como o Pedro falou, né? A gente não tem nada, né? A única coisa que a gente tem é isso, é a oração. Por isso a gente quer rezar pelo Senhor, convidar a comunidade a estender suas mãos. Porque neste momento, Divino Senhor ressuscitado, nós queremos consagrar-te, Senhor, a essa tua ressurreição, a vida, a vocação do Padre Banto, Senhor, a sua nova missão em Capivari, o povo que o Senhor confiou, Senhor, todos aqueles que o Senhor tem colocado em seu caminho. Bem sabe, Senhor, que quando tu chamas alguém para te servir, tu providencias tudo, Senhor, para que ele possa te servir bem. Por isso, Senhor, de agora, Senhor, tu que vencestes a morte, tu que saíste do sepulcro, Senhor Jesus Cristo, ressuscitado e glorioso, transforma todos os dias, Senhor, a vocação, a consagração do Padre Banto, Senhor. Ressuscita todos os dias, vence todos os dias, Senhor, suas batalhas. Vai à sua frente nas suas preocupações, nos seus medos, Senhor, nas suas lutas, mas também a sua família, onde quer que esteja, Senhor, nas suas orações, Senhor, por eles, que tu possas alcançar. Nós pedimos, Senhor, que seja um ministério sempre guiado, fortalecido, iluminado pela graça do teu Espírito Santo, Jesus. E esse Espírito, o mesmo Espírito que ressuscitou Jesus dos mortos, este Espírito que guia e fortalece a tua vida, Padre. A tua vida é fortalecida por Ele. Obrigado, Senhor. Consagramos a Virgem Maria, neste momento, a esposa, para que ela cuide da tua vida. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos dar uma salva de palmas para o nosso Pai. Que dizer, Eliana Ribeiro canta uma música, acho que é um consagrado para amar, um consagrado para se doar. O sacerdócio, ele só encontra a razão de ser, senão nessa dimensão, é se doar, consagrado para amar, consagrado para se doar. Quem se faz padre, faz-se padre para a comunidade. Você não imagina o quanto bem vocês fizeram ao meu sacerdócio. Porque estar com vocês é a minha razão de ser, é a minha essência, enquanto padre. No meio da comunidade, com a comunidade, pela comunidade e para a comunidade. Então, essa é a prece que eu dirijo para o céu, em ação de graças, porque vocês renovaram o meu sacerdócio também. Todos os padres no mundo inteiro não tiveram a graça, vamos assim dizer, exageradamente falando, não tiveram a graça que eu tive estando com vocês. Nem o padre Eduardo teve, porque ele rezou com duas pessoas, três pessoas aí, só foi isso. Agora nós tivemos a comunidade inteira, até o nosso irmão que está doente, também nós o tivemos conosco. Levamos a comunhão para ele na sexta-feira, né? Na sexta-feira levamos a comunhão para ele. Mas as nossas orações o envolveram também. Então isso é o que faz com que o nosso sacerdócio seja útil. Se não fosse o caso, não haveria padres. Então quero louvar, quero agradecer. E aos freis, você não imagina a tamanha gratidão que eu tenho por vocês me terem convidado. Então, se dá para cantar essa música, são consagrado para amar. Eu não sei bem a letra, mas acho que... Vem o Senhor me ofertar a minha vida consagrar. Esse é o amor de Deus. Amém? Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus Todo-Poderoso vos abençoe nesta solenidade pascal e vos proteja contra todo pecado. Amém. Aquele que nos renova para a vida eterna pela ressurreição do seu Filho, vos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. E vós que, transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, possais chegar exultantes à festa das eternas alegrias.
Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz, que o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia.